Saiyajin. Você, mestre brilhante. Gollum, e por que você me salvaria? Ah, não falei com você, guardião estúpido. Ele trabalha para a aranha. Ah, não, não. A Senhora das Trevas é quem cuida de Gollum. Gollum é quem cuida do mestre brilhante. O mestre brilhante mata o senhor do escuro. E a aranha é quem dá as ordens. Nosso inimigo em comum é Sauron. Nem sempre se pode escolher aliados. Guie-nos. Venha, mestre brilhante. Gollum mostra caminho mais rápido. Por aqui! Ele não era um troll comum. São os Orog-Hai, trolls de guerra. Mais inteligentes, mais rápidos e imunes à luz do sol. Sauron está mais poderoso do que nunca. É, nós odeia eles tanto quanto nós odeia orques malvados. Nós fica longe para não ser pisoteados e esmagados em pedacinhos. Como você tentou esmagar a minha cabeça com uma pedra da última vez? Mas nós não esmagou. Nós nunca machucaria, senhor brilhante. Nós compensar, sim? Veremos quanto a isso. Perto, mestre brilhante. Nós está perto. Sei por que está aqui. Devolva o que você roubou. Silêncio, forjador do anel. Saiba o seu lugar. Roubado? Ele implorou que o pegasse. E por que veio, Talion? Estou aqui por Minas Sithil. Você quer salvá-la. Embora ela já possa estar perdida. Deve haver um jeito. Há verdades em sua visão. Conceda-me mais uma. Para qual propósito? Sabedoria? Dominação? Ah, você não precisa me dizer. Eis sua verdade. Você quer subir na hierarquia, vai ter que matar. Quer ser percebido? Mate o Pele Rosa. Quanto maior o alvo, mais alto você sobe. Idril. Ela morre. Muitos morrerão até Sauron ser derrotado.
Saber disso pode nos guiar se matarmos o assassino. Talvez este futuro não ocorra e ela possa ser salva. Ela viverá ou morrerá com honra, e isso não mudará o rumo da guerra. Castamir deve ser protegido. Se ele for atacado por esse assassino, nós perderemos o Palantir. Mas vai achar ele, precioso. Pro Senhor Brilhante. Nós vai a ser de um cal. Sim, nós vai achar o Queen Assassino. Sim, sim. O assassino precisa ser impedido. Gollum, você sabe onde encontrá-lo? Sim, nós reconheceu a espada curvada dele. Uma faca de Morgul. Sim, mata, mata, mata todos os guarda-costas do chefe. Se encontrarmos os guarda-costas que ele quer atacar, teremos o assassino. O primeiro é perto, por aqui. Pode colocar em chão. Cuidado! Nós, verninho de mosca, Morgai! O que os orques estão fazendo? Você tem medo! Igual! Você não vai me escapulir! Não baixa a guarda nunca! Vindo, Tarkimundo! Seus vermes perderam ele! Primeiro guarda-costas é por aqui! Não, não, não! É pra cá! Antes disse que havia reconhecido a lâmina curva do assassino. Então você vê as visões de Laracna. Sim, mestre brilhante! Os guarda-costas estava perto. Nós tem certeza. Aranhas de novo! Elas não desaparecem! Já chega! Estão em cima de mim! Só uma faca de Morgul teria causado esses ferimentos. Estamos no caminho certo. Ele já está morto há um tempo. Precisamos ir mais rápido se quisermos alcançar esse assassino. Sim, mas sabe cadê o guarda-costas? Aqui! À medida que o assassino mata para subir na hierarquia, ele procurará alvos maiores. Tá indo pro lugar errado. Como Castamir. Sim, Castamir é o único que sabe onde está o Palantir. Ele precisa ser protegido, custe o que custar. Seja o que for, eu tenho uma lâmina. Eu achava que Olax não podia... Guardião! Você tá pensando nos trolls? Eles são diferentes. O Senhor do Escuro morre! Observa!
Este rastro já morreu. São minha ou esses Zologs agem você melhor do que a gente? Lá! Não é! De todo mundo! Mas não é o tamanho que conta. Ferimentos de uma faca de Morgul, igual ao anterior. Esse foi morto mais recentemente do que o outro. Estamos nos aproximando. Gollum deve saber onde está o próximo alvo. Achava que Ologs não podiam sair no sol. Você tá pensando nos Trolls. Eles são diferentes. O Guardião! Lá na muralha! Já peguei! Esse prato tenha sido produzido no... Gostou disso? Os homens orientais. Mais estranhos ainda que Haradrim do Sul. Mas igualmente vulnerável às ordens de Sauron. Encontrei outro Uruk. Foi morto há pouco tempo. Estamos nos aproximando. Parece mais perto. Nós leva vocês, leva para onde o próximo está. Encontrei outro Uruk. Foi morto há pouco tempo.
Estamos nos aproximando. Mais e mais perto. Nós leva vocês, leva pra onde o próximo está. Orcs e idiotas nunca vêm colam. Nós se esqueira e ouve tantas coisas. Espere! Orcs vindo! Esconde! Ele morre de medo de moscas Morgai. Todo mundo sabe. Diz o Glob que tem medo de aranhinhas. Nunca devia ter te contado. Encontrá-lo sozinho. Vejamos o que é que ele sabe. Você é meu! Chefe, é inútil. Eu não ficaria surpreso se até o Senhor do Escuro me agradecesse por matar o Glob e tomar o lugar dele. Eu faria um trabalho muito melhor. Hoje é o seu dia!
Amador! Eu cumpro minhas ordens, Duca Morto. Então, se você está aqui para me impedir, vai ficar muito decepcionado. Zuka. Dele mude o que o Arachna previu para Minas Ithil. Minas Ithil será pó como tudo que vive. Só precisamos da Pedra Vidente. O quanto da sua alma foi perdida para o Anel? A Senhora das Trevas vai custar. Assim precioso ela vai. Baranor, não pode ter ficado sem orques na cidade. Sobraram alguns, mas estamos caçando um em particular. O último guarda-costas do chefe que liderou o cerco. Acho que estamos atrás do mesmo orc. E o caminho até o chefe é pelos seus guarda-costas. Parece-me que você já tem experiência com isso. Tenho bastante. Seguirei sua liderança. Dizem que a areia é gigante, como o gato do céu. Vá com seus irmãos caídos. Por Gondor. A cidade foi gloriosa. Eu adorei ver aqueles pelirrosos correndo com medo. Perdi as contas de quantos matei. Hã? Que foi aquilo? Já morreu? Isso é por Minas Ithil. Tu tá morto. Nunca vi um orc que eu não consiga matar. Leve lembranças de Gondor. Thank you.
criancinhas estão ficando mais ousadas, saltando nos Uruks, como se estivessem sendo controladas. Eu sou a sua... Pelimoles perdidos. Não se preocupem, vocês vão morrer logo. Quase sinto pena do chefe que estamos caçando. Ele vai ficar sozinho sem os guarda-costas. Ele estará com eles logo. Você tem muita fé na aranha. Ela apenas mostra o que ela quer que veja. Então me diga o que deseja ver. Minas Ithil ainda em pé. Sempre tão generoso. Nada mais? Vimos umas coisas incômodas da outra vez, não foi? Quero saber meu destino com os Nazgûl. Cuidado com o que deseja, guardião. Profecia traz angústia. Tomaremos a cidade ao raiar! Renasci ao seu destino!
sei o que teme, Talion. A visão de Laracna não é definitiva. O Rei Bruxo... é o poder da dominação. O anel pode escravizar a mente dos homens. O que podemos fazer? Sacrifícios são necessários. Muitos serão perdidos. Mas... temos que permanecer firmes. Custe o que custar. Vidas podem ser salvas. Se o chefe da minha visão for o que Baranor e seus homens estão caçando, eles precisarão de ajuda. Um único chefe faz pouca diferença. Neste momento, esse chefe é a ameaça mais imediata a Minas Ithil. Não ficarei parado enquanto Baranor e seus homens arriscam as suas vidas para derrotá-lo. Baranor, estou aqui para ajudar. Esse chefe de quem está atrás não deve ser subestimado. Eu já derrotei chefes antes, guardião. Mas não recusarei uma espada a mais. Então vamos derrotá-los juntos. Eu neutralizarei os arqueiros. Avance com seus homens depois que eu abrir o caminho. Sempre agimos sós. Espero que a mira desses arqueiros de Gondor seja certeira ou teremos que desviar de flechas aliadas. São soldados experientes que cumprirão a sua parte. Nada como ar fresco.
dessas cavernas. Tenho certeza. Um elfo arqueiro vale por 3 arqueiros de Gondor. É mesmo? Só 3? Subestime homens que lutam para proteger seus lares. Esse não é o lar deles. Vamos para um ponto estratégico. Pode acender o farol. A decisão é sua, não do espectro. Avisar os homens de Paranor. Ah, o cheirinho de medo dos homens. Nada é melhor. Juntos vamos esmagar as suas defesas e vamos fazer picadinho deles. Juntos, os capitães e o chefe, unidos, vamos ser vitoriosos. Juntos, vamos tomar a cidade ao amanhecer. Botem fogo neles! Por Gondor! Agora é a hora de atacar. Seu porco! Você deve ser o touro que matou meus guarda-costas. Só adiou o inevitável. O sangue dos homens vai fluir para dentro da minha barriga hoje. E eu vou começar pelo seu. Agora! Dão! Me! Morra! Sua cabeça é um troféu!
esfolado. Ah, vai chorar tanto antes de eu acabar com você. Estamos quites. Boa caçada. Nem tanto para o chefe. E seus arqueiros? Outra caçada ia bem. Seria um prazer. Então, Talion, fizemos alguma diferença? Não vemos os dois lados. Precisamos da Laracna. A única razão para voltar lá é pegar meu anel. Basta! Isto é maior do que o seu anel! Ou você! Sua visão pode salvar a todos nós!